Olá pessoal, estamos com uma nova edição do Céu da Semana, cobrindo a semana de 5 a 11 de junho. Já estamos entrando na segunda semana de junho. Realmente o tempo voa, aceleradíssimo. É uma semana de lua crescente, então vamos aproveitar para pôr lenha na fogueira, fermento no bolo, mais água no feijão e tudo que faça crescer. Mercúrio já direto, desde o dia 3 de junho, faz de novo um encontro, uma repassada com Plutão e retoma assuntos, tratativas, negociações sob um outro olhar, sob um outro ângulo. E agora, quem sabe, os assuntos que estavam pendentes, em abertos, sejam finalmente solucionados, resolvidos, com soluções definitivas, acordos definitivos. O que parecia não ter solução, a gente vai ver que tem. É só que não tínhamos esgotado todos os argumentos ou todas as ideias. Agora foi. Vênus, em um evento, em um encontro com Urano, solta faísca. Trata-se de um encontro com altas perturbações atmosféricas, eu diria mesmo uma chuva de meteoros, para fazer menção ao fenômeno que aconteceu recentemente. Então aqui Vênus-Urano é bem essa chuva de meteoros para os afetos e as finanças. Vamos ficar espertos. Mas de uma maneira geral, a semana está muito mais light, sob um céu muito mais light e nos dá uma trégua. Antes de entrar nos detalhes da semana, no céu diário, no dia a dia, né, dessa semana, eu quero convidar vocês, os estudiosos de astrologia, para o curso que eu estou lançando sobre trânsitos de planetas lentos. É a técnica número 1 utilizada pelos astrólogos para se fazer previsão e a mais buscada, procurada por quem se consulta com o astrólogo para saber o que está por vir, o que está para acontecer. Esse curso ele é super detalhado, é super didático, ele é completíssimo. Nesse curso a gente apresenta os efeitos, ensina vocês a interpretarem os efeitos de cada passagem dos 10 planetas lentos, de Júpiter a Plutão, sobre cada planeta e ponto do mapa natal. Para quem quer dominar a arte de previsão, a técnica de previsão, é um curso imprescindível, imperdível. Veja aqui na descrição do vídeo. Estou aguardando você.